Jogos Olímpicos. António na pista número 1, McLeod Jamaica número 2, Brausier de França na pista número 3, Femke Bol dos Países Baixos pista número 4, Paulinho da República Dominicana pista número 5, Alison Felix dos Estados Unidos pista 6, Hayes dos Estados Unidos também na pista 7 e Sarah Williams que irá então na pista número 8, atleta dos Barbados. Partida válida para estes 400 metros femininos. Temos aqui já a distanciar-se Alison Felix na pista número 6, ela que vai já vencendo a decalagem à sua compatriota Juanera Reis e também aproximando-se da Sarah Williams. Vamos ver aqui Femke Bol que vai mantendo-se aqui dentro da corrida. Vem bem também ali Marielle Paulinho, a atleta dominicana que vem na pista número 5, Alison Felix e Paulinho que vão entrar aqui nos primeiros lugares. Atenção também aqui à pista número 2 para McLeod. Agora que temos aqui um equilíbrio muito grande, vamos ver quem se irá vencer. Eu penso que a vitória vai surgir então a Paulinho, exatamente ela que vai vencer, com 50 segundos e 12 segundos que é o oficial. A medalha de prata de 400 metros femininos a vencer então estes 400 metros de pontos. O segundo lugar terá sido então para Sarah Williams, a planta dos Barbados. Terceiro lugar para Alison Felix, a mostrar aqui também algum desgaste na parte final, talvez tenha partido um pouco rápido mais, já a atleta norte-americana. E o quarto lugar para Femke Bol, com 50-59, perto também do seu recorde pessoal. Portanto, tempos oficiais, Manedi Paulino 50-12, Sarah Williams 50-30, Alison Felix 50-47, Femke Bol 50-59, quinto lugar para...